Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Gostaria de mostrar a floração da minha clívia miniata. Olha só que maravilha! Linda, linda! Aqui tem o outro buquê que falta abrir alguns botões. Olha, tem alguns botões ainda para abrir. Linda, né? Mas o que queria mostrar mesmo é isso aqui, ó. São mudas de clívia, né? Duas mudas, tem essa aqui, tem essa outra, ó. São mudas que mudas de sementes da floração anterior que eu tirei, né? E coloquei aqui no vaso. Deve ter mais ou menos um ano essa muda. São de sementes da floração anteriores, então calculo que mais ou menos um ano já tá desse tamanho. São sementes que eu tirei, coloquei na terra aqui e germinaram. Também que eu coloquei em um pote de plástico fechado com papel toalha umedecido para ver se dá certo, se elas germinam dessa forma. Se der certo, eu vou fazer um vídeo para mostrar para vocês depois delas germinadas já e como eu fiz, tá bom? É isso aí então. Um bom dia a todos e fiquem com Deus.